Agenda de Desenvolvimento Sustentável adotada em 2015 pela ONU estão 17 objetivos globais para melhorar a vida das pessoas. O nono objetivo tem como foco indústria, inovação e infraestrutura. O investimento em industrialização sustentável ajuda a fomentar a inovação e, assim, a diminuir a pobreza em todo o mundo. A criação de infraestruturas resilientes, a industrialização inclusiva e sustentável e o avanço tecnológico são áreas estruturantes para a prosperidade, segundo a ONU, sendo o investimento em infraestrutura condição básica para crescimento econômico e desenvolvimento das nações. No contexto agropecuário, o processamento das matérias-primas produzidas nas propriedades é opção para melhorar a eficiência, a produtividade por área e a qualidade dos produtos. O processamento também aumenta a durabilidade, agrega valor e permite a comercialização em outros locais. E assim, soma renda às unidades produtivas. Mas para que isso aconteça, é necessário investimento em tecnologia e assistência técnica, conforme explica esta pesquisadora, responsável por uma publicação que reúne algumas atividades da Embrapa sobre este tema. Nas propriedades rurais, o que é que nós observamos? As pessoas têm boa vontade em fazer os seus produtos, elas têm um conhecimento tradicional que elas herdaram dos seus avós e bisavós, mas às vezes falta um pouquinho de técnica, de tecnologia, de como fazer para melhorar a qualidade dos seus produtos. Não que eles estejam fazendo errado, mas a forma como eles aprenderam na época não era uma forma que usassem tecnologia. Então, o que que precisa? Precisa que eles tenham treinamento, que eles tenham matéria-prima de boa qualidade e que tenham uma estrutura adequada para processamento de alimentos de modo comercial. Por melhorar a geração de renda e empregos, o empreendedorismo rural tem sido incentivado pelo poder público. No Brasil, a partir da década de 1990, atividades diferenciadas no campo, como agroindustrialização em escala familiar, turismo rural e artesanato, passaram a ser valorizadas em diferentes programas governamentais. Em 2013, um novo marco deu mais um passo para fomentar esse processo, a criação, pelo governo federal, do Programa de Agroindustrialização da Agricultura Familiar. Com isso, surgiram diferentes entendimentos de agroindústrias. Então nós podemos ter desde agroindústrias de origem animal, como agroindústrias de origem vegetal, pequenas, médias, micro e grandes empresas, né? O que que diferencia? Diferencia é o tamanho e o porte de processamento, a capacidade de processamento. Nós trabalhamos aí as pequenas indústrias com processamento mais artesanal, mas usando tecnologia, que seriam feitos também, os princípios tecnológicos ou a forma de fazer seria a mesma de uma grande indústria, mas com os equipamentos disponíveis para uma agroindústria familiar. Segundo dados da Associação Brasileira das Agroindústrias, este foi o segmento industrial com maior geração de empregos diretos, aspecto que justifica sua relevância para o desenvolvimento e, consequentemente, para a pesquisa. Continuamos falando sobre a inovação na agroindustrialização, um dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. A Embrapa está alinhada ao objetivo número 9. Alguns pontos estratégicos de suas metas de pesquisa até 2034 dizem respeito à industrialização. Eles envolvem avanços de conhecimentos para desenvolvimento de sistemas agroindustriais, desenvolvimento de tecnologia em automação e precisão, integração entre alimento, nutrição e saúde e estímulo à inclusão produtiva da agricultura familiar. Por esse motivo, pesquisas já foram realizadas ou estão em desenvolvimento para fortalecer a produção e agregação de valor em agroindústrias, promover o desenvolvimento sustentável dessas estruturas e apoiar a inovação. Elas têm como foco determinar formas alternativas para maior aproveitamento industrial. Há trabalhos, né,
diversos projetos com processos inovadores, né, tanto para produto final como extração e subprodutos, processos emergentes, processos diferenciados que causem menos danos à matéria-prima original no desenvolvimento de produtos, então se tenham produtos com maior qualidade através de um processamento e um equipamento diferenciado, e também equipamentos, tem unidades da Embrapa que desenvolvem equipamentos para a agroindústria com a finalidade de melhorar a qualidade do produto final. Segundo os pesquisadores, a inserção da agricultura familiar em sistemas agroindustriais pode ser vista como estratégia para a sobrevivência das unidades familiares. Mas é uma situação complexa, porque une produção com gestão, administração e fiscalização. Por isso, cada empreendimento deve levar em conta a atividade agropecuária desenvolvida. Quando nós falamos em agroindústria, pode ser pequena, média ou grande. As exigências para a produção, para o processamento, são as mesmas, né? Salvas as proporções de cada uma. O que diferencia é que os produtos de origem animal, eles passam por uma fiscalização e têm que obedecer às exigências do Ministério da Agricultura, onde tem uma legislação toda específica e tem toda uma fiscalização, tanto para a produção como para a liberação dos produtos de origem animal. Os produtos de origem vegetal, eles têm uma legislação específica, entretanto não tem uma fiscalização específica como é os produtos de origem animal. Origem animal, a fiscalização se dá na indústria. Os produtos de origem vegetal, a fiscalização normalmente é feita no ponto de venda, é feita pela Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, então está vinculado ao Ministério da Saúde. No aspecto técnico, um ponto é importante para a pesquisa: o aproveitamento dos resíduos industriais, porque isso tem relação direta com a sustentabilidade. Uma das possibilidades é agregar valor, criando novas linhas de produtos derivados e coprodutos dos processos agroindustriais. É porque tudo isso gera uma poluição ambiental. As pessoas, é orgânico, mas se for tratado corretamente. Ou no desenvolvimento de subprodutos, no aproveitamento de subprodutos, quando nós pegamos cascas, pegamos caroços de frutas, nós podemos extrair, muitas vezes, ver o que tem esses caroços. Se não tem um óleo essencial importante que possa ser usado em algum outro tipo de indústria ou na própria indústria de alimentos, as cascas, as polpas, nós não podemos aproveitar para extrair, fazer extratos que tenham uma propriedade nutricional ou medicinal. Então, é aproveitar ao máximo esses subprodutos para gerar produtos que têm um alto valor agregado, muitas vezes. A pesquisa também se preocupa com o desenvolvimento de produtos ou métodos para serem protagonistas na indústria. O trabalho vai desde a recomendação correta do processo de manejo de frutas para a fabricação de geleias, ao processo de produção e extração de azeite extra virgem, até o desenvolvimento de variedades aptas para a indústria. É o caso da batata BRS IPR Bell, desenvolvida na Embrapa Clima Temperado, em Pelotas, Sul Gaúcho. Um material que foi melhorado com foco no processamento para a fabricação de chips e batata palha. Essa cadeia envolve centenas de pequenas e médias empresas no Brasil. Já na pecuária, a tecnologia agroindustrial vem do extremo Sul Gaúcho, da Embrapa Pecuária Sul, localizada em Bagé. São processos de agregação de valor à carne ovina de diferentes categorias para a fabricação de derivados premium, como presuntos, costela defumada e salame. E de produtos low cost, como mortadela, patê, hambúrgueres e até bacon, apelidado pelos pesquisadores de Oveicon. Principalmente promover alternativas para agregação de valor a esses produtos, a carne de animais mais velhos. Porque a carne de cordeiro, atualmente no Brasil, ela tem mais demanda do que oferta, que os produtores conseguem cumprir, né? Ou seja, conseguem entregar no mercado. Mas
a carne, as ovelhas, esses animais mais velhos, eles ficam, às vezes, na propriedade e são considerados gargalos de produção. Aqui no Rio Grande do Sul e aqui na campanha, na verdade, se tem o hábito de consumo desses animais. Mas no resto do Brasil, as pessoas não gostam muito de consumir essa carne porque tem um sabor muito acentuado, né? Porque esses animais geralmente têm mais gordura na sua carne, na sua carcaça, né? Então tem um sabor muito forte, vamos dizer assim, e por isso tem uma baixa aceitabilidade. E que para fazer produto derivado é uma ótima oportunidade. Esta estrutura, o abatedouro móvel para suínos, foi idealizado pela Embrapa Suínos e Aves em Concórdia, Santa Catarina, numa região caracterizada pela agroindustrialização destes animais. E serve para solucionar um dos maiores gargalos da produção animal em pequena escala, o abate. Além de ser móvel e facilmente compartilhável por diferentes usuários e regiões. O público-alvo são projetos que recebem financiamento da agricultura familiar, são prefeituras municipais que não dispõem de abatedouros no seu município para poder legalizar o abate e adquirir a carne e os produtos para o programa de alimentos, compra de alimentos, por exemplo. Além de tecnologias específicas, a pesquisa da Embrapa também se envolve com uma questão chamada governança. É uma das 13 entidades que mantém o arranjo produtivo local de alimentos. Criada em 2013, a iniciativa busca promover o desenvolvimento de ações coletivas de aprendizagem, cooperação e desenvolvimento dos atores envolvidos. Na região sul gaúcha, onde é executado, participam 64 agroindústrias. O Arranjo Produtivo Local é uma organização que tem uma participação de diversas entidades, né? O Arranjo Produtivo Local de Alimentos, que é o específico aqui da região sul, tem como objetivo a organização dos agricultores e principalmente das agroindústrias. Hoje nós contamos com 60 agroindústrias vinculadas ao arranjo. Essas agroindústrias, elas tiveram nesse tempo de 2013 até agora um avanço muito grande na sua organização, principalmente no que tange à comercialização e, de alguma forma, de utilização de produtos que são desenvolvidos pela Embrapa. Uma outra ação do arranjo produtivo é a questão da legalização. É um problema muito sério dentro da agricultura familiar, a questão da legalização das agroindústrias. E hoje, com o apoio das outras entidades que fazem parte desse arranjo, nós temos aumentando o número de agricultores e agroindústrias legalizadas na região. O Brasil é uma grande potência na produção de alimentos em vários setores. Por isso, as estratégias de processamento e agroindustrialização precisam ser diversas. No entanto, apesar do crescimento desse tipo de atividade, ainda há dificuldades, que a pesquisa segue trabalhando para superar junto das cadeias produtivas. Na Seasa de Porto Alegre, as maiores elevações de preços foram verificadas na cenoura, vendida a R$ 3,00 o quilo, com aumento de 20%. E na beterraba, o quilo vendido a R$ 3,00, também aumento de 20%. As maiores baixas foram observadas na vagem, vendida a R$ 5,00 o quilo, com queda de 23,08%. E no agrião, vendido a R$ 0,83 o molho, com redução de 17%. Papel e caneta na mão, que no próximo bloco tem a receita da semana, bolo brasileirinho com a planta alimentícia não convencional Bertalha. Nós já voltamos.